Não, não acho que o bom jornalismo esteja relacionado com a plataforma pela qual são transmitidas as notícias. Acho que tem que haver uma adaptação dos jornalistas. Os jornais morreram em papel, os jornais não morreram de todo. Portanto, acho é que tem que haver uma mudança de mentalidade dos jornalistas, de começar a perceber que o veículo é a internet e não o papel, porque as pessoas já não ligam tanto ao papel. Por exemplo, eu adoro livros e nunca vou substituir livros por e-livros, porque e-books, ou seja lá o que for, isso não. Mas os jornais, quer dizer, nós estamos constantemente a ser bombardeados por notícias quando estamos ao computador ou quando estamos no telefone, temos pop-ups que aparecem com esta notícia, com aquela. Já não faz sentido estarmos a gastar dinheiro num jornal e ficar ali. E nem sequer temos tempo para isso. Eu também acho que é uma questão de tempo. Acho que vivemos numa sociedade de stress, especialmente em Lisboa, nas grandes metrópoles, e as pessoas já não têm aquela coisa de parar e ler o jornal. Já nem sequer há esse descanso, eu acho. Portanto, nós vemos no telefone e vemos. Mas o bom jornalismo não depende da plataforma, eu acho. Acho que isso é uma resistência fútil de perceber que o papel já não funciona em jornais e, portanto, eu não acho que a credibilidade seja maior se nós escrevermos em papel ou se escrevermos em web. Acho que os bons jornalistas vão ter que se adaptar a isso e vão se adaptar, inevitavelmente, porque o jornal não vai durar muito mais. Eu acredito que o jornal em papel não vai durar muito mais tempo. E mesmo que dure, isso não nos impossibilita de fazer artigos igualmente bons para a internet. Quer dizer, não faz sentido esse tipo de atitude, eu acho. Sim, isso é uma coisa que só reforça exatamente o quão desnecessário é os jornalistas acharem que o papel é que lhes dá credibilidade, porque no fundo uma blogger ou uma pessoa que escreva na internet vai ter muito mais visibilidade do que eles que escrevem no papel. E portanto, o lógico seria os bons jornalistas virem para onde há visibilidade. É a minha opinião.